Olha, vocês têm aqui alguma meta? Qual é a vossa? Boa noite, telespectadores da Bola TV, sejam bem-vindos ao Pavilhão Municipal Luís Carvalho, no Barreiro. Estamos em direto para o jogo 3 da primeira ronda dos playoffs da Liga Placar, jogo entre o Galitos do Barreiro e o Sport Lisboa e Benfica. Benfica que está em vantagem na eliminatória, vence neste momento 2-0. O Benfica venceu, portanto, os dois primeiros jogos desta eliminatória. Para quem está menos familiarizado com o formato desta Liga Placar, após a fase regular em que todas as equipas se enfrentaram, jogaram todos contra todos, temos agora uma fase a eliminar, fase em que entram as oito primeiras equipas, os oito primeiros classificados enfrentam-se emparelhados. O primeiro enfrenta o oitavo, o segundo enfrenta o sétimo, o terceiro contra o sexto e o quarto frente ao quinto. Esta eliminatória é entre o segundo classificado da temporada regular, o Benfica, e o sétimo classificado, este Galitos do Barreiro, equipa que joga hoje em casa. As eliminatórias são à melhor de 5 jogos, portanto a primeira equipa a vencer 3 jogos, a conseguir 3 vitórias, passa a eliminatória. À melhor de 5, como o nome indica, na melhor das hipóteses temos 5 jogos na eliminatória. Se ambas as equipas vencerem 2, temos um quinto e decisivo jogo. Para já, vence o Benfica por 2-0. O Benfica venceu no passado fim de semana os dois primeiros jogos da eliminatória, venceu o jogo 1, dois jogos complicados, dois jogos em que o Galitos deu uma excelente réplica, dificultou muito a vida ao Benfica. O Benfica, a jogar em casa no Pavilhão Fidelidade, venceu o primeiro jogo por 4 pontos, 88-84, e venceu depois o segundo, ainda por uma margem menor, por apenas 3 pontos, 75-72, dois jogos em que o Galitos, a defesa do Galitos, conseguiu forçar muitos erros no ataque do Benfica. O Benfica teve dois jogos, principalmente o segundo, com uma produção ofensiva bastante pobre. No segundo jogo marcou apenas 75 pontos. O Galitos também marcou apenas 72, portanto foi um jogo em que as defesas superiorizaram-se aos ataques. Ambas as equipas tiveram muitas dificuldades em ultrapassar as defesas adversárias. Hoje o Benfica vem até aqui ao Barreiro com possibilidade de fechar a eliminatória. Se o Benfica vencer hoje, passa à próxima eliminatória, às meias finais da Liga Placar. O Galitos tenta manter viva
a sua temporada, tenta reduzir a diferença nesta eliminatória e forçar um jogo 4. Do lado do Benfica está indisponível o internacional português João Soares, ele que esta semana ressentiu-se de uma lesão num treino, está no banco, mas está, a informação que temos é que ele está limitado e em princípio não será utilizado, ele nem sequer está no banco, mas não está com equipamento de jogo. Do lado do Galitos, toda a gente disponível, os jogadores todos disponíveis. Um Galitos que tenta então aqui reduzir esta desvantagem. O Galitos, se perder hoje, termina a sua participação na Liga Placar, é eliminado nesta primeira ronda. O Benfica, se vencer, passa à próxima eliminatória e às meias finais da Liga Placar. Está tudo a postos para o início da partida. Temos aqui uma bola ao ar simbólica, dois jovens atletas a entregarem a bola de jogo ao árbitro, a um dos árbitros da partida, Sérgio Silva, que vai agora atirar a bola ao ar para dar ao início então a esta partida. Inicia-se primeira posse de bola para o Benfica. O Benfica começa a partida com o seu 5 inicial, com Damir Pitts, este número 32, que tem a bola na mão e que organiza o primeiro ataque. Raven Barber, Carlos Moraes, José Silva e uma novidade em relação aos dois jogos anteriores, Nicolás dos Santos, o poste do Benfica número 77, a alinhar de início, ele que não jogou no 5 inicial, que não foi titular nos dois jogos anteriores. Portanto, o Benfica aqui a fazer alterações. Começa bem o Benfica, Raven Barber há pouco a inaugurar o marcador, os primeiros dois pontos para o Benfica. O Benfica a abrir o marcador, agora um roubo de bola de Damir Pitts, que depois, na tentativa de contra-ataque, no passe para Nicolás dos Santos, não chegou a bom porto. Daniel Machado conseguiu interceptar aquele passe e recuperar a bola para o Galitos. Galitos que não conseguiu marcar ainda, não conseguiu inaugurar o marcador. Nova oportunidade para o Benfica. O Benfica que procura novamente o jogo interior de Raven Barber, depois quando recebeu a ajuda a assistir para o exterior, Nicolás dos Santos a assistir para Carlos Moraes, que tentou o lançamento triplo e não conseguiu converter. Do lado do Galitos, o 5 inicial que começou os jogos anteriores, as duas primeiras partidas, quando o Regi Moura inaugura o marcador para a equipa da casa, logo com um triplo, 3 pontos para o Galitos. Mas o Galitos que começa então com Cedric Kizam a base, o outro jogador do backcourt é Henrique Piedade, Daniel Machado, Regi Moura e Dominic Lee. São estes os cinco jogadores que André Martins, o técnico do Galitos, escolheu para iniciar esta partida, quando tivemos um triplo para o Benfica. Era um excelente passo, excelente assistência de Henrique Piedade para Regi Moura, que marca aqui o seu 5º ponto. 5 pontos para o Galitos, 5 pontos de Regi Moura. Um bom início de partida, ambas as equipas a procurarem jogar com velocidade. O Galitos já o fez nos primeiros dois jogos, tentou sempre que possível transições rápidas, tentou imprimir sempre velocidade no jogo e não deixar que a defesa do Benfica se instalasse. Portanto, o Galitos procurou pressionar na defesa, procurou pressionar o portador da bola, tentar forçar roubos de bola e depois, quando recuperava a bola ou quando o Benfica falhava um lançamento, o Galitos, e após assegurar o ressalto defensivo, obviamente, uma parte importante da defesa, o Galitos procurava então contra-atacar e jogar em transições rápidas. Do lado do Benfica, o Benfica, principalmente no jogo 2, o Benfica começou o jogo 2 com uma defesa bastante passiva, permitiu que o Galitos ganhasse vantagem. Depois, a partir do segundo período, o Benfica também melhorou defensivamente, aumentou a agressividade defensiva e conseguiu também forçar o ataque do Galitos. O Galitos que nesse jogo 2 conseguiu marcar 29 pontos no primeiro período.
o Benfica depois melhorou a sua defesa e no resto, ao longo do resto da partida conseguiu recuperar o marcador e acabou por vencer por 3 pontos. De qualquer forma, ficou uma boa réplica da equipa do Galitos, conseguiu disputar essas duas primeiras partidas até aos segundos finais. Galitos, que é o que não é o entra nesta eliminatória como o claro underdog, o favoritismo para o Benfica. O Benfica terminou em segundo lugar da temporada regular e que esteve durante grande parte da temporada, durante até à penúltima jornada. O Benfica ocupou a posição cimeira da classificação, esteve no primeiro lugar durante praticamente toda a temporada regular, perdeu essa posição na penúltima jornada com uma derrota em Oliveira das Semeis, frente à equipa da casa, frente ao Oliveirense, e o Oliveirense ultrapassou o Benfica nessa jornada. Depois, na última jornada, o Oliveirense venceu a sua partida e terminou então a temporada regular no primeiro lugar da classificação, por isso ficou em primeiro, joga frente ao Lusitânia, uma eliminatória que o Oliveirense também vence por 2-0, venceu os dois primeiros jogos em Oliveira das Semeis. Neste formato, os dois primeiros jogos da eliminatória são na casa da equipa melhor classificada, portanto, no caso desta eliminatória, os dois primeiros jogos foram em casa do Benfica, no pavilhão Fidelidade. Depois, os dois jogos seguintes, se forem necessários, são em casa da equipa com a pior classificação, e se houver necessidade de um jogo 5, de haver uma negra, é então em casa de novo da equipa melhor classificada. Portanto, para já temos este jogo 3 aqui no Barreiro. Se o Galitos vencer, temos um jogo 4 de novo no Barreiro, e se o Galitos vencer também esse jogo 4 e forçar a negra, o jogo 5 será então de novo em casa do Benfica, no pavilhão Fidelidade. Para já começa o jogo com velocidade, Carlos Moraes a conseguir ali recuperar a bola, o internacional angolano, e a colocar o Benfica na frente, 4 pontos de vantagem neste início de partida. O Benfica, que ao contrário daquilo que fez no jogo 2, entrou neste jogo 3 com uma agressividade defensiva muito maior, a pressionar o portador da bola. Vemos aqui Damir Pitts a pressionar Cedric Isam campo inteiro, a apanhar o atacante, a colar-se a ele logo que ele recebe a bola, ainda no meio campo defensivo. Portanto, uma atitude defensiva melhor por parte do Benfica, melhor do que no último jogo. Resultado disso, neste momento, o marcador, já estamos com mais de 5 minutos jogados, 5 minutos que passaram literalmente a correr, ambas as equipas a procurarem imprimir velocidade nos ataques, velocidade no jogo, e com mais de 5 minutos já jogados, o Galitos tem apenas 7 pontos marcados. Agora Henrique Piedade muito apertado pelo tempo, estava no final dos 24 segundos e teve que fazer este lançamento forçado. Recupera a bola Dominic Lee, a interceptar ali aquele passe de Carlos Moraes, depois a ir até ao fim, a não conseguir marcar, mas ressalto ofensivo para Henrique Piedade, a segunda oportunidade para o Galitos para reduzir esta diferença. Diferença que é neste momento de 4 pontos, 7-11 no marcador, quando estamos com 4-25 para jogar neste primeiro período. O Benfica que já fez alterações, entraram Todic, o número 33, Miroslav Todic, e também Nuno Oliveira, o base Nuno Oliveira, o número 11, este jogador que temos aqui na repetição, jogador que sofreu a falta no ataque anterior, falta de Daniel Machado, ele que é também substituído, a primeira alteração na equipa do Galitos. Saiu então Daniel Machado, entrou o número 9, o Diogo Ventura, o base Diogo Ventura. De resto, isto também foi uma
foi algo que aconteceu nas partidas anteriores e é algo que com certeza André Martins, o técnico do Galitos, e José Ricardo Rodrigues, o técnico do Benfica, procurarão fazer, é fazer uma rotação, uma grande rotação de jogadores. Não é fácil manter este ritmo de jogo e esta intensidade defensiva durante os 40 minutos da partida. Portanto, grande assistência agora do Cédric Isam, ali aquela mudança de direção por trás das costas a deixar o defensor completamente batido, e depois quando veio a ajuda no meio do campo, assistência para Henrique Piedade, depois a terminar o lançamento na passada, uma excelente combinação ofensiva para o Galitos que reduz a diferença agora para apenas 2 pontos. Mas dizíamos, e estamos a assistir a isso mesmo, ambas as equipas a imprimirem para continuarem, ou para tentarem continuar a imprimir esta velocidade no jogo e esta intensidade defensiva, os treinadores a procurarem refrescar as equipas e a procurarem rodar as suas equipas. Poderá ter alguma vantagem nesse capítulo o Benfica tem uma equipa mais profunda, que utiliza normalmente mais jogadores, o Benfica que utiliza normalmente 10 jogadores, tem uma rotação de 10 jogadores, às vezes mais, às vezes utiliza todos os jogadores disponíveis. É comum, aconteceu muitas vezes ao longo desta temporada, o Benfica utilizar 11, 12 jogadores por partida. Do lado do Galitos, é uma equipa que tem um plantel menos profundo, que roda menos jogadores. De qualquer forma, André Martins procurará também imprimir essa rotação e rodar os jogadores que fazem parte dessa rotação habitual, fazer mais substituições, se calhar, do que o habitual, para procurar manter esse ritmo de jogo elevado, ritmo de jogo que continua elevado. Todic ali ser muito bem parado pelo número 14, por Petrovic, ali uma luta entre dois jogadores do leste. Todic agora a levar a melhor, volta a colocar, a dar 4 pontos de vantagem ao Benfica. Miroslav Todic, que é um dos reforços desta segunda fase da temporada do Benfica. O Benfica que fez 2 alterações na segunda metade da temporada. 2 alterações que foram, poderemos dizer, forçadas. Uma foi claramente forçada, que foi a troca do base Jesse Sanders por Damir Pitts. Jesse Sanders lesionou-se, teve uma lesão no pé que o impedia de jogar o resto da temporada, e o Benfica a ver-se obrigado a contratar um novo base. Foi então a escolha que caiu sobre Damir Pitts, um jogador que alinhou esta temporada, que alinhava na Finlândia, uma equipa que jogou frente ao Futebol Clube do Porto na FIBA Europe Cup. E a outra alteração que o Benfica foi forçado a fazer a meio da temporada foi em virtude da saída de Antoine Robinson, que foi para a Turquia, recebeu uma oferta, assinou um contrato para jogar na Turquia, e o Benfica foi então obrigado a ir contratar também um reforço para colmatar essa saída, e contratou este Miroslav Todic. Triplo de tentativa de triplo de Diogo Ventura. O Galitos que nestes últimos minutos conseguiu aproximar-se do marcador. Há pouco, com o triplo de Regi Moore, colocou a diferença em apenas 1 ponto. O Benfica, entretanto, respondeu e volta a colocar a diferença em 3. Para já estamos já no último minuto, entramos no último minuto deste primeiro período que passou num instante. Apesar da pontuação não ser muito elevada, 14-17, está um jogo intenso, está um jogo emocionante. Mérito também para as defesas, que têm estado muito pressionantes, têm conseguido provocar vários erros
aos ataques. Mantém-se as dificuldades da partida anterior para os ataques de ambas as equipas. As percentagens de lançamento para já melhor o Benfica. O Benfica, quando José Silva parece que vai ter mesmo que ser substituído, ele que se lesionou ali naquela jogada anterior, parece que terá se lesionado no pé direito. Ele sai ali sem apoiar o pé direito. O Benfica que já não conta para esta partida com João Soares, agora fica pelo menos temporariamente. Vamos ver se será alguma lesão que impede José Silva de alinhar no resto da partida, ou se ele conseguirá recuperar. Para já ele está muito queixoso, não vemos aqui na imagem, mas estamos a ver aqui no pavilhão o jogador a dirigir-se para o banco, muito queixoso. Ele não consegue colocar peso sobre o pé, portanto não conseguir apoiar-se no pé direito. Terá feito ali um entorce no pé. Vamos ver qual será a gravidade do entorce e se o impede de jogar no resto da partida. Poderá ser uma baixa importante no Benfica. Agora Nuno Oliveira, quando o base Nuno Oliveira marca mais um triplo para o Benfica. Benfica, de resto, este foi apenas o segundo triplo para o Benfica. Dois triplos para o Benfica em 5 tentativas. O Galitos tem também 2 triplos concretizados em 6 tentados. Petrovic tentou aqui e sofreu falta no ato de lançamento. A falta de Nuno Oliveira, o número 1. Temos aqui a repetição. Nuno Oliveira ali a não evitar o contacto, claramente falta de Nuno Oliveira, que saltou para a frente e contactou com o corpo de Petrovic já após o lançamento. Após este ter lançado, Nuno Oliveira caiu em cima do jogador do Galitos. Portanto, 3 lançamentos livres para Bojan Petrovic, oportunidade para reduzir a diferença, aproximar a equipa do Galitos nestes segundos finais. Estamos com menos de 1 segundo para jogar, 2 décimos de segundo para jogar, portanto estamos mesmo no fim do primeiro período. 2 décimos não dará, já não dá tempo. Este lançamento já não contaria, mesmo que tivesse entrado. Já não, 2 décimos já não davam tempo para o Benfica fazer o lançamento. Chegamos assim ao final do primeiro período, o final dos primeiros 10 minutos da partida. Primeiros 10 minutos intensos e que passaram num ápice. Vantagem do Benfica por 3 pontos, 17-20 é o resultado ao final deste primeiro período. Não estamos com uma pontuação muito elevada, mesmo assim o Benfica já conseguiu 20 pontos, 20 pontos num período, em 10 minutos é sempre uma marca interessante. Mais de 20 pontos é uma boa marca, 20 está ali no limiar do positivo. Menos bem o Galitos, apenas 17 pontos marcados neste período inicial, e as estatísticas a refletirem esse melhor início, esse início mais acertado do Benfica. O Benfica que está com uma percentagem de lançamento superior, 64% em lançamentos de campo para o Benfica, apenas 40% para o Galitos. O Benfica está com uma excelente percentagem de 2 pontos, 88%. O Benfica apenas falhou um lançamento de 2 pontos. Vemos aqui a repetição, alguns dos melhores momentos deste primeiro período, alguns dos lançamentos que o Benfica conseguiu ali na área perto do sexto. Vimos há pouco o Carlos Moraes, agora Todic. O Benfica tem 7 em 8 em lançamentos de 2 pontos. O Galitos tem uma boa marca, 50%. 4 em 8 lançamentos, mas a percentagem do Benfica é que está extraordinariamente alta. Depois, nos 3 pontos, as equipas estão equilibradas, 29% para o Galitos, 33%
para o Sport Lisboa e Benfica, portanto o jogo está equiparado nesse particular, mas o Benfica a desequilibrar com o aproveitamento que está a fazer dos lançamentos nas áreas perto do cesto. Para já, destaque individual do lado do Benfica para Nuno Oliveira. Nuno Oliveira, que é o melhor marcador do Benfica e o melhor marcador da partida, com 7 pontos. O base internacional português com 7 pontos e 2 ressaltos. Carlos Moraes tem 4 pontos. Carlos Moraes, que no último, no jogo 2, teve um jogo muito característico. Ele, que foi o melhor marcador do Benfica no jogo 1, terminou esse jogo 1 com 25 pontos, fez uma grande exibição, terminou com 25 pontos, 8 ressaltos, 3 roubos de bola e 2 assistências, e depois dessa grande exibição no jogo 1, teve um jogo 2 muito fraco, terminou sem qualquer ponto, algo raro. Para este jogador, algo inédito nesta temporada. Não marcou qualquer ponto no jogo 2, mas já tem neste jogo 3, começou melhor, tem 4 pontos marcados, e o Benfica continua a explorar a vantagem que teve no primeiro período no interior. Agora foi Raven Bárbara procurar trabalhar ali a poste baixo e a conseguir superiorizar-se a Petrovic. 5 pontos de vantagem para o Benfica, 17-22. Portanto, para já, o Benfica a conseguir aproveitar, a conseguir ser superior ali nas áreas perto do cesto. O Galitos também tem uma equipa mais baixa, portanto, Petrovic é o jogador mais alto do lado do Galitos. O Benfica essa é uma área onde o Benfica poderá explorar a superioridade no jogo interior, ora através de Raven Barber, que é muito forte no 1 contra 1, jogador muito forte fisicamente, ora através de Miroslav Todic, outro jogador também muito forte ali um jogador muito grande e forte ali nas áreas perto do cesto. Portanto, são duas ameaças, dois jogadores capazes de jogar de costas para o cesto. Todic também tem a vantagem de ser capaz de vir para o exterior e jogar de frente para o cesto, ser capaz também de lançar de meia distância e também de 3 pontos. Portanto, Todic tem essa versatilidade de jogar dentro e jogar fora. Raven Bárbara, menos versátil, tem um alcance de lançamento menor, mas é muito forte nas zonas perto do cesto, e o Benfica vai mais uma vez para ele, vai mais uma vez para um contra um. Agora ele tenta ali uma combinação com Tomás Barroso, no entanto saiu ali transviado o passe de Tomás Barroso, foi interceptado. Galitos procura também o jogo interior através do Petrovic, assistência para Henrique Piedade, no entanto um lançamento apertado, não foi um ataque com muita movimentação de bola, não foi um ataque muito trabalhado, apenas um passe misto. Isto é algo, mas grande desarme de Damir Pitts. Parecia que Diogo Correia tinha um cesto fácil, mas Damir Pitts, o pequeno base do Benfica, foi lá acima buscar aquela bola, grande desarme de lançamento, e depois dar origem a este contra-ataque que termina com o cesto. Vemos aqui a repetição, parecia que Damir Pitts não tinha a possibilidade de chegar àquela bola, mas muito bem, grande desarme de lançamento para Damir Pitts, grande voo do base do Benfica. Responde Dominic Lee de 3 pontos. Triplo para o jogador norte-americano do Galitos, a colocar novamente o jogo a uma posse de bola de distância. Agora sai falta ofensiva. Sónia Teixeira, a árbitra da partida, um dos elementos do trio de arbitragem. Trio de arbitragem composto por Sérgio Silva, Sónia Teixeira e Pedro Rodrigues. São os 3 árbitros desta partida. A Sónia Teixeira a marcar esta falta ofensiva a Carlos Andrade. O jogador do Benfica considerou a árbitra que
Carlos Andrade terá utilizado o braço para afastar o defensor e para conquistar ali aquela posição. Régi Moura procurava também trabalhar a poste baixo, no entanto, ficar ali sem apoio, depois daquela rotação acabou por ficar sem apoio para o lançamento. O Benfica continua a explorar o jogo interior, agora a aproveitar a troca defensiva do Galito. O Galito trocou ali no bloqueio, aquele bloqueio que Todic fez com Carlos Moraes. Henrique Piedade trocou fez a troca defensiva e ficou a defender Todic. Aproveitou o Benfica assim que Carlos Moraes a reconhecer muito bem a vantagem de estatura que Todic tinha sobre Henrique Piedade, que está a colocar a bola no interior. Portanto, o Benfica continua a procurar explorar essa vantagem no jogo interior. Encontrar uma situação de lançamento, já não tem muito tempo para lançar, 5 segundos para lançar para o Galitos. Petrovic na penetração, no entanto, a não acertar o lançamento. Carlos Moraes procurava ali a jogada individual, um contra um, no entanto, não conseguiu ultrapassar Dominic Lee. O pick and roll entre Damir Pitts e Todic. Boa finta de lançamento a tirar Régi Moura completamente do lance, mas depois a não acertar o lançamento. Régi Moura volta a não acertar, volta a não conseguir marcar ali naquele trabalho a poste baixo. Tenta de 3 pontos e acerta Tomás Barroso. Tomás Barroso, mais um triplo para o Benfica. Aqui a assistência de Damir Pitts para Tomás Barroso, que vinha ali, veio lá de trás, recebeu enquadrado e com espaço. Tomás Barroso, que é um dos melhores lançadores desta equipa do Benfica, um dos, mesmo podemos dizer, um dos melhores lançadores da nossa liga, da liga, um dos melhores lançadores do campeonato, e com este espaço não perdoar. Benfica vai mais uma vez para o interior. Todic procurava ali assistir ali o corte de Damir Pitts. Portanto, e mais um desarme de lançamento. Rei Van Barber não precisou de ir muito lá acima. Cedric Isam a fazer o lançamento de baixo e Rei Van Barber estava lá bem posicionado para impedir o lançamento, para contrariar este lançamento do base do Galitos. Sai ali uma falta Todic. O árbitro Sérgio Silva a considerar que Todic terá empurrado o Régi Moura no ressalto, naquela disputa do ressalto. Portanto, mantém-se a posse de bola, ou melhor, nova posse de bola para o Galitos. Galitos, que tem sentido dificuldade em penetrar a defesa do Benfica. Diogo Ventura conseguir arrancar uma falta a Nuno Oliveira. É a segunda falta pessoal do base do Benfica. Este jogador que víamos aqui na imagem, número 11, ali a chegar atrasado e depois a tocar na mão de Diogo Ventura. Dois lances livres para o número 9 do Galitos.
mas dizíamos a propósito do ataque do Galitos, que tem sentido dificuldade, os homens do Barreiro, a equipa da casa tem sentido dificuldades em conseguir penetrar a defesa do Benfica, em conseguir, não tem conseguido o Galitos lançamento ali na área perto do cesto, na área pintada, tem tido dificuldades em conseguir entrar nessa área, muitas vezes o Galitos a tentar. Agora um excelente passe e grande finalização de Carlos Moraes. Carlos Moraes a terminar o afundance com a mão esquerda após aquela assistência de Todic. Uma excelente combinação, Miroslav Todic ali a receber o passe a poste médio, corte nas costas por trás dele de Carlos Moraes e o passe certeiro e a finalização espetacular do internacional angolano. Falta de Ray Van Barben mesmo sobre o fim dos 24 segundos de ataque. Estava o Galitos muito apertado pelo tempo de ataque. Diogo Ventura conseguiu ali arrancar uma falta a Ray Van Barben. Mas o Galitos, que estamos já com mais de 6 minutos jogados neste segundo período, 3:48 para jogar neste segundo período, o Galitos tem apenas 6 pontos marcados neste período, tem sentido muitas dificuldades em conseguir chegar à área pintada, vários ataques em que o Galitos tem movimentado a bola pelo perímetro, sem conseguir desequilibrar a defesa do Benfica, sem conseguir penetrações ou passes interiores, quando tem procurado e tem tentado colocar a bola ali em posições interiores, principalmente através de Regi Moore, alguns ataques em que o Galitos tem procurado colocar a bola em Regi Moore a poste baixo, mas Regi Moore não tem conseguido superiorizar-se ali no 1 contra 1, portanto tem estado bem a defesa do Benfica a fechar a área pintada. Podemos ver uma estatística que reflete bem os pontos marcados na área pintada, refletem bem essa dificuldade. O Galitos tem apenas 6 pontos marcados na área pintada, o Benfica tem já 16, portanto dos 29, mais de metade dos pontos do Benfica aconteceram na área pintada. O Galitos, dos 25 pontos, tem apenas 6 na área pintada, portanto o Galitos a ter que muitas vezes contentar-se e decidir-se por lançamentos exteriores após rodar a bola sem conseguir entrar na defesa do Benfica, a ter que se conformar com lançamentos exteriores, onde não tem estado com um mau aproveitamento, mas são lançamentos naturalmente mais difíceis, lançamentos mais perto do cesto são lançamentos teoricamente mais fáceis, e o Benfica tem conseguido mais lançamentos desses do que a equipa da casa. Seis pontos de vantagem então para os forasteiros, 6 pontos de vantagem para o Benfica. Mais um lançamento exterior, Daniel Machado, desta vez a acertar um triplo para o número 8, o jogador canhoto do Galitos, a colocar apenas 3 pontos de diferença no marcador, uma posse de bola. O Galitos, apesar da diferença, da discrepância nos pontos no interior, a conseguir manter-se perto no marcador, a conseguir manter-se na discussão desta partida. Daniel Machado tenta mais uma vez e acerta! Segundo triplo consecutivo para Daniel Machado, a empatar a partida a 31. Nuno Oliveira a ir lá de baixo, mais um cesto na área pintada para o Benfica. O Galitos tem respondido com lançamentos exteriores, 2 triplos consecutivos para Daniel Machado, a colocar o Galitos novamente encostado ao Benfica. Agora tenta Cedric Isam, jogada individual, e consegue mais um lançamento, mais um ataque em que o Galitos não consegue ir lá de baixo, mas a conseguir um bom lançamento de meia distância.
Agora é Carlos Andrade que procurava jogar a poste baixo. Assiste para Todic para um triplo. E aí está aquilo que falávamos há pouco. Miroslav Todic tem esta particularidade e esta vantagem de ser capaz de jogar tanto de costas para o cesto como de frente para o cesto. E agora inverteram-se os papéis. Foi Carlos Andrade, ele também é um jogador muito versátil, capaz de jogar tanto de costas para o cesto como de frente. Agora foi ele que recebeu a bola à poste de baixo e depois a ver onde é que, a reconhecer de onde é que vinha a ajuda defensiva e a assistir para Todic, para o lançamento exterior de Todic. Aquele triplo há pouco de Todic foi o quinto ponto do jogador sérvio. 5 pontos para Todic, 6 para Raven Barber. Carlos Moraes também tem 6 pontos e Nuno Oliveira continua a ser o melhor marcador da equipa do Benfica com 9 pontos. Tomás Barroso com 3 pontos e 4 ressaltos. Portanto, vários jogadores do Benfica a contribuírem ofensivamente. Isto é algo que costuma também ser habitual. O Benfica tem, já falámos da profundidade do plantel do Benfica, e o Benfica tem muitas armas ofensivas e costuma ter habitualmente muitos jogadores a contribuir no ataque, muitos jogadores, as ameaças podem vir de todo o lado no ataque do Benfica, e o Benfica habitualmente tem vários jogadores a marcar pontos, vários jogadores a contribuírem no capítulo ofensivo. No jogo 2 isso não aconteceu. Vários jogadores que habitualmente são marcadores de pontos a marcarem poucos pontos. Já falámos de Carlos Moraes, que não marcou qualquer ponto nesse jogo 2. Tomás Barroso também marcou apenas 5 pontos. João Soares marcou apenas 3. Portanto, a contribuição ofensiva do Benfica nesse jogo 2 esteve muito mais concentrada em menos jogadores, em poucos jogadores. Foram 3 os jogadores do Benfica que superaram a dezena de pontos nesse jogo 2. Apenas Damir Pitts foi o melhor marcador com 20 pontos, e para além dele apenas Todic com 15 e Raven Barber com 12. Foram os únicos jogadores que marcaram 10 ou mais pontos. De resto, todos os jogadores do Benfica abaixo dos 10 pontos, algo que, e muitos deles bem abaixo, como já fizemos referência. Tomás Barroso com 5, João Soares com 3, Nuno Oliveira marcou apenas 4, ele que já tem 9 pontos nesta partida, teve apenas 4 no jogo 2. Portanto, uma produção ofensiva bastante mais reduzida, bastante mais pobre do que habitualmente na equipa do Benfica. Do lado do Galitos, a produção ofensiva e as ameaças ofensivas vêm de menos jogadores, e normalmente tem... sabemos de onde é que vêm as ameaças ofensivas do Galitos, e há jogadores do Galitos, os principais jogadores do Galitos contribuem normalmente com muitos pontos. Foi assim no jogo 1, foi assim no jogo 2 também, com Cedric Kizem, terminou com 18 pontos, Dominic Lee também 18 e Regi Moore com 14. Este é o principal trio, este é o trio de melhores marcadores na equipa do Galitos. Petrovic é um jogador que também pode entrar, que às vezes entra neste lote dos melhores marcadores, e um jogador que pode desequilibrar quando tem um bom dia, e quando faz um bom jogo pode desequilibrar um jogo para o Galitos ao dar esse boost ofensivo para além do outro, do trio que referimos. Mas para já, se no jogo 1 e no jogo 2 o Galitos teve então essa produção ofensiva mais concentrada neste trio de jogadores, hoje a ter uma produção ofensiva mais distribuída, vários jogadores do Galitos, muitos jogadores a contribuírem com pontos. Cedric Kizem tem 6 pontos
marcados. Agora uma excelente iniciativa individual de Nuno Oliveira. Nuno Oliveira que marca aqui o seu 11º ponto. É o primeiro jogador da partida na casa das dezenas. E pode ainda acrescentar mais um ponto. Ele conseguiu a concretização e sofreu a falta. Portanto, tinha a oportunidade de jogada para uma jogada de 3 pontos. No entanto, a desperdiçar o lance livre. Entretanto, estamos já no último minuto deste segundo período. 28 segundos para jogar. Este poderá ser um dos últimos ataques da partida. Poderá ser o último ataque para a equipa do Galitos. Dominic Lee a encontrar Stankovic, que tenta o triplo no canto. Não acerta o triplo o jogador do Galitos. E oportunidade agora para o Benfica. 7 segundos para jogar. Oportunidade para um último lançamento. Quase que Diogo Ventura conseguiu o roubo de bola. Quase que Diogo Ventura conseguiu o roubo de bola. No entanto, faz aqui a sua terceira falta. É de imediato substituído. Regressa Cedric Isam após esta terceira falta pessoal de Diogo Ventura. Restam 5 segundos para jogar. 5.4 segundos para jogar. Tenta um último lançamento do Benfica. Passe de um lado ao outro do campo para Tomás Barroso. E triplo para o Benfica. Um passe difícil de Todic. Passa a atravessar todo o campo. Um passe que cruza. A cruzar toda a defesa do Galitos. Este tipo de passes de um lado do campo para o outro não são fáceis, mas Miroslav Todic é um jogador grande, é um jogador mais alto em campo, e a conseguir ver por cima da defesa do Galitos, a encontrar Tomás Barroso do outro lado do campo para fechar então bem este período. Fecha bem o período, o Benfica consegue 6 pontos de vantagem. 35-41 é o resultado ao intervalo. Estávamos a destacar, vemos aqui alguns dos melhores momentos desta primeira parte, destes dois períodos iniciais. O Benfica a fazer muito do seu estrago a partir do interior, ora para concretizações no interior, ora para assistências para os jogadores exteriores quando venham as ajudas defensivas. O Benfica esteve muito bem nesse capítulo, a jogar um contra um nas posições ali de posto baixo, ou então com esses jogadores a posto baixo quando vinham as rotações defensivas e quando sofriam 2 contra 1, a encontrarem jogadores no perímetro, jogadores soltos para lançar. Esteve bem o Benfica a explorar essas situações. Termina o Benfica com uma excelente percentagem de lançamentos de 2 pontos, 75% de aproveitamento, 12 lançamentos convertidos em 16 tentados e uma boa percentagem também de 3 pontos, 46%, 5 triplos concretizados em 11 tentados. O Galitos tem estado bem de 3 pontos e é isso que permite ao Galitos estar neste momento com apenas 6 pontos de desvantagem. O Galitos que tem 42% de 3 pontos, mas apenas 31% de 2 pontos. Portanto, terá o Galitos que melhorar no seu ataque ao cesto na segunda parte. Vamos ver se o consegue. Nós vamos fazer uma pequena pausa, regressamos dentro de alguns minutos para a segunda parte desta partida. Até já.
Boa noite, telespectadores da Bola TV. Estamos de regresso. Sejam bem-vindos mais uma vez ao Pavilhão Municipal Luís Carvalho, no Barreiro. Estamos no intervalo deste jogo 3, terceira partida da primeira ronda dos playoffs da Liga Placar. Encontro entre o Galitos do Barreiro, a equipa da casa, e o Sport Lisboa e Benfica. Vence neste momento ao intervalo o Benfica por 6 pontos, 35-41 é o resultado ao fim dos primeiros 20 minutos. Vemos aqui alguns dos principais números, algumas das principais estatísticas da primeira parte. Melhor aproveitamento, muito melhor, um excelente aproveitamento do Benfica nos lançamentos de 2 pontos, 75%, com 12 lançamentos convertidos em 16 tentados. Uma percentagem mais fraca do Galitos, 31%, com 5 em 16. De 3 pontos, as equipas têm estado bem mais equilibradas, 45% para o Benfica, com 5 triplos convertidos em 11 tentados. Os mesmos 5 triplos convertidos têm o Galitos em 12 tentados, portanto, a percentagem um bocadinho pior, 41,7% para o Galitos, mas os mesmos 5 triplos convertidos e um excelente aproveitamento do Galitos nos lances livres. Em 11 lances livres que dispôs, converteu 10, 91% de aproveitamento para a equipa da casa. E esse aproveitamento nos lances livres e nos lançamentos de 3 pontos são o que mantém o Galitos na discussão desta partida. O Benfica tem feito principalmente o seu estrago a partir do interior. O Benfica a procurar muito o jogo interior, a procurar muitas vezes colocar a bola nos seus jogadores a poste baixo, ora em Todic, ora em Raven Barber. Carlos Andrade também algumas vezes recebeu a bola ali a poste baixo. Portanto, o Benfica a procurar regularmente e de forma insistente o jogo interior, ora para esses jogadores finalizarem as jogadas de um contra um, ora para atrair ajudas defensivas, para depois assistirem para jogadores no perímetro para lançamento. E o Benfica tem feito isso muito bem. A vantagem do Benfica tem sido aí nessa área do jogo. O Benfica tem uma grande vantagem nos pontos dentro do garrafão, portanto dentro da área pintada. O Benfica tem 20 pontos concretizados, portanto metade dos pontos do Benfica foram na área pintada. O Galitos tem apenas 6 pontos, dos 35 pontos que concretizou nesta primeira parte, apenas 6 foram na área pintada. Tem tentado o Galitos, sem muito sucesso, as penetrações, tem tentado sem muito sucesso penetrar e conseguir quebrar ali a defesa interior do Benfica, mas não tem conseguido, e tem conseguido manter-se nesta partida através de uma defesa agressiva que tem provocado perdas de bola ao Benfica. Portanto, um melhor aproveitamento dos lançamentos interiores do lado do Benfica, mas uma defesa agressiva do Galitos, que já provocou 11 turnovers ao Benfica, bem como um bom aproveitamento dos lançamentos de 3 pontos e dos lances livres, a colocarem o Galitos na discussão desta partida. Portanto, ambas as equipas têm feito o estrago em áreas diferentes do campo. Vamos ver o que conseguem fazer nesta segunda parte. Para já, diríamos que o Galitos terá que conseguir atacar, terá que conseguir penetrar na defesa do Benfica para conseguir colocar maiores problemas, para conseguir dar a volta a esta partida. Terá que fazer melhor nessa área do jogo. E o Benfica, para manter esta vantagem e sair daqui vitorioso, terá que cuidar melhor da bola. O Benfica, que teve 11 turnovers na primeira parte, um pouco displicente com a bola em algumas situações. O Benfica a ter que cuidar melhor da bola. Quando o Benfica continua a atacar como fez na primeira parte, no interior, agora
Benfica fez isto muitas vezes, colocar a bola a poste baixo em Raven Barber. Raven Barber muito forte num contra um, vemos ali a fintar o lançamento, e depois, apesar de sofrer a falta de Henrique Piedade, apesar de sofrer o contacto, isso não o impediu de concretizar o lançamento. Portanto, possibilidade de jogada de 3 pontos para Raven Barber. Foi isso mesmo que aconteceu, o poste do Benfica não desperdiçou o lance livre e dá 9 pontos de vantagem para o Benfica, é a maior vantagem na partida. O Benfica a começar bem esta segunda parte, e agora este é um momento importante para o Galitos. Muito bem, Régi Moore a fazer aquilo que dizíamos que o Galitos teve dificuldade de fazer ao longo de toda a primeira parte, que é conseguir penetrações, conseguir lançamentos fáceis perto do cesto, lançamentos debaixo do cesto. O Galitos esteve praticamente toda a primeira parte sem o conseguir. Agora Régi Moore muito bem a conseguir. Mas portanto começa o Benfica começa o Benfica a atacar como fez durante grande parte da primeira parte, e começa o Galitos a fazer aquilo que não conseguiu fazer na primeira parte, mas que, dizíamos nós, tem que fazer melhor nesta segunda para conseguir dar a volta a esta partida. Estamos no jogo 3 desta primeira ronda. O Benfica vence a eliminatória por 2-0. O Benfica venceu os dois primeiros jogos, dois jogos que foram disputados no pavilhão Fidelidade, em casa do Benfica. E esta eliminatória, recordamos, para quem estiver menos familiarizado com o formato desta competição, é uma eliminatória à melhor de 5 jogos. Portanto, é a equipa, quando temos aqui mais uma competição espetacular de Raven Barber, assistência de Damier Pitts para o afundanço do poste norte-americano do Benfica. Mas dizíamos nós, para completar o raciocínio, para completar esta contextualização deste jogo 3, o Benfica vence neste momento por 2-0, mas as equipas não nos querem deixar respirar, não nos querem deixar completar o raciocínio, porque do outro lado o Régi Moore responde com um triplo, volta a reduzir a diferença, 6 pontos de diferença para 6 pontos de desvantagem para o Galitos. Boa combinação, um bom pick and roll entre Damier Pitts e Todic a desfazer do bloqueio, a receber a assistência, e depois ele próprio a fazer uma assistência para Carlos Moraes, triplo para Carlos Moraes, a voltar a diferença para os 9 pontos. E agora roubo de bola para Tomás Barroso, assistência para Damier Pitts e 2 pontos. Primeira vantagem na casa das dezenas, 11 pontos de vantagem para o Benfica. André Martins, o técnico do Galitos, a parar imediatamente a partida, querer obviamente que o Benfica estenda mais esta vantagem e a tentar parar este parcial do Benfica. André Martins a interromper a partida, dizíamos, e agora sim para completarmos então a nossa contextualização desta partida. Este é o terceiro jogo de uma série à melhor de 5 jogos, uma série que o Benfica vence neste momento por 2-0, portanto uma série à melhor de 5, primeira equipa a vencer 3 jogos, vence a eliminatória. O Benfica já venceu 2, portanto se o Benfica vencer esta partida passa à ronda seguinte, elimina o Galitos. O Galitos, se perder este jogo, é eliminado, termina aqui a sua participação na Liga Placar. Esta fase dos playoffs é eliminar, portanto quem perder vai para casa. O Benfica segue para as meias finais se vencer. Meias finais da Liga Placar, onde está muito bem encaminhado o Futebol Clube do Porto na outra partida que se está a disputar a esta hora. O Porto, que também vence a sua eliminatória por 2-0 frente ao Iliabum, está a vencer o jogo 3. Estamos no final do terceiro período dessa partida e estamos a iniciar o quarto período. O Porto vence por 32 pontos, 50-82, portanto o Porto está à beira de vencer o jogo 3 e de vencer a eliminatória 3-0.
portanto, provavelmente não queremos já fazer precipitar-nos, porque em basquetebol já vimos recuperações mais impensáveis, mas 32 pontos é já uma grande diferença e já estamos a jogar o quarto período em Ilhavo, no pavilhão do Iliabo, portanto dificilmente o Porto irá perder essa partida. Portanto, poderá o Porto ser a primeira equipa apurada para as meias finais da Liga Placar. Aqui no Barreiro vai vencendo o Benfica, quando o Todic concretizou mais um lançamento na área pintada, mais um lançamento ali na zona perto do cesto para o Benfica, novamente 11 pontos de vantagem. Agora Carlos Moraes vai até ao fim, ali quase a perder o controle da bola. Carlos Moraes ficou ali a perdeu momentaneamente o controle da bola, depois quando tentou o passe já não foi o melhor passe, a bola foi interceptada por Diogo Ventura, e depois quando Diogo Ventura tentava sair para o contra-ataque, Damir Pitts a fazer a falta, consideraram os árbitros que Damir Pitts não teve a intenção de jogar a bola, que fez a falta apenas para parar o contra-ataque e sem possibilidade de jogar a bola, portanto foi averbada uma falta antidesportiva que dá direito a dois lances livres e posse de bola para o Galitos, portanto possibilidade aqui para o Galitos para reduzir a diferença, e depois ainda vai ter uma posse de bola para tentar reduzir mais essa desvantagem. Para já Diogo Ventura não desperdiça o primeiro lance livre, 10 pontos de diferença. Vamos ter uma repetição do primeiro lançamento livre. Haveria ali... Afinal, não. O árbitro estava a fazer ali uma sinalética que parecia que iria repetir. Mas foi o segundo lance livre para Diogo Ventura. Diogo Ventura, então, a concretizar os dois lances livres. 9 de desvantagem para o Galitos. E posse de bola para o Galitos reduzir ainda mais esta desvantagem. Cedric Isam ali no floater, lançamento de meia distância e um apoio e subiu para lançamento, no entanto a não conseguir concretizar. Este agora é um momento importante da partida, o Benfica a procurar aumentar a sua diferença, mais uma vez a procurar o interior, mais uma vez Miroslav Todic ali a poste baixo a receber, a virar e a marcar. E agora, dizíamos, esta é uma fase importante, muito importante para o Galitos, que procura aqui não perder, não aumentar a diferença. Estamos já na segunda metade deste terceiro período, já com menos de 5 minutos para jogar neste terceiro período. E o Galitos agora não pode deixar o Benfica fugir sob risco de depois restar já pouco tempo para uma eventual recuperação. Portanto, estes minutos finais do terceiro período são minutos muito importantes para o Galitos, que terá aqui que recuperar. Mas já responde bem a equipa da casa, 4 pontos consecutivos para Cedric Isam, a reduzir para 7. Aqui um bom bloqueio do indireto de Regimur a bloquear, a fazer ali um bloqueio indireto a Damir Pitts, que era o defensor de Cedric Isam. Cedric Isam a cortar sem oposição para o cesto, Damir Pitts ficou ali preso no bloqueio, estava de costas para Regimur, não viu o bloqueio de Regimur e ficou completamente preso nesse bloqueio, cortou para o cesto sem oposição Cedric Isam, e depois muito bem na finalização ali, uma rotação e a finalização debaixo do cesto, mais um lançamento debaixo do cesto, mais um lançamento perto do cesto na área pintada, algo que o Galitos não conseguiu fazer, teve muitas dificuldades em toda a primeira parte para o conseguir. O Galitos tinha apenas 6 pontos na área pintada
em toda a primeira parte, já conseguiu 4 neste primeiro período, portanto já conseguiu quase tantos pontos na área pintada neste período como nos dois períodos iniciais, portanto em pouco mais de 5 minutos já conseguiu quase tantos pontos como nos primeiros 20. Agora uma grande desatenção defensiva. Agora falha de comunicação na defesa do Galito. Os dois jogadores, quando houve ali o bloqueio no ataque do Benfica, os dois defensores acompanharam o jogador que abriu para o perímetro. Ninguém ficou com Todic, então ele ficou completamente sozinho para receber aquela bola e afundar. Falta de Nuno Oliveira, empurrar Diogo Correia. É a terceira falta de Nuno Oliveira, terceira falta pessoal para o base do Benfica, é o jogador com mais faltas do lado do Benfica, o único jogador que está com problemas de faltas, 3 faltas já podemos considerar. E mais um triplo, Cedric Isam, há pouco do interior, agora do exterior, o base do Galitos a comandar esta recuperação da equipa da casa. Onde o Benfica com mais uma boa combinação ofensiva, Carlos Moraes a subir para o lançamento, mas no último momento a assistir para Todic, mais um lançamento perto do cesto para o jogador sérvio. Este foi o 9º ponto de Miroslav Todic e a 3ª assistência para Carlos Moraes. Todic tem já 9 pontos, Raven Barber tem 11, Nuno Oliveira com 11, Carlos Moraes com 9, são os 4 principais marcadores do lado do Benfica. Do lado do Galitos, o melhor marcador é Regi Moore, tem 15 pontos. Esta falta saiu, ficou ali a dúvida se seria de Nuno Oliveira ou de Raven Barber. A falta saiu a Raven Barber, foi também a sua 3ª falta. Portanto, 2 jogadores do Benfica com 3 faltas. Do lado do Galitos, também 2 jogadores com 3 faltas. Diogo Ventura e o Daniel Machado são os 3 jogadores, os 2 jogadores com 3 faltas, assim é que é. Vai então para a linha de lance livre Dominic Lee com 2 lançamentos, com possibilidade de colocar a diferença nos 6 pontos. Marca o primeiro Dominic Lee. Dominic Lee que tem apenas 4 pontos, ele que foi um dos melhores marcadores do Galitos. Já falámos daquele trio de jogadores norte-americanos do Galitos, o Cedric Isam, o Dominic Lee e o Regi Moore, que é norte-americano de nascimento, mas tem neste momento nacionalidade angolana, ele que foi naturalizado angolano e que já representou a seleção angolana. Mas esse trio de jogadores que foram os 3 melhores marcadores do Galitos no jogo 1 e no jogo 2. Hoje Dominic Lee tem apenas 4 pontos marcados, 4-5 aliás, com o segundo lance livre. Ia de novo para o interior, tentava ali Carlos Andrade conquistar a posição a poste baixo, mas Nuno Oliveira decidiu-se pelo lançamento ali exterior. Volta aos 11 pontos de vantagem o Benfica. O Benfica a responder agora àquela recuperação do Galitos, aquela recuperação comandada por Cedric Isam. O Benfica com o triplo há pouco de Tomás Barroso e agora com este lançamento ali de meia distância, um lançamento duplo longo
do Nuno Oliveira, volta a colocar a diferença na casa das dezenas, 11 pontos de vantagem para o Benfica, 64-53, quando estamos já com menos de 2 minutos, de 3 minutos aliás, menos de 3 minutos para jogar neste terceiro período. Estamos com 2-18 para jogar no terceiro período. Vemos aqui André Martins, o técnico do Galitos, que pediu esta paragem na partida. Ele que tenta aqui, ele que o vemos aqui a dar instruções à sua equipa, ele que é um técnico muito emotivo, é sempre muito, muito emotivo ali, muito interventivo na linha lateral. Não estará com certeza contente com estes minutos, depois do Galitos ter conseguido recuperar, conseguiu chegar ali aos 6 pontos de diferença, agora a deixar o Benfica regressar aos 11. O Benfica que continua com uma grande superioridade nos pontos na área pintada, 28 pontos dentro do garrafão para o Benfica, apenas 8 para o Galitos, e também vantagem para o Benfica nos pontos. Isto é algo que era esperado e que já tínhamos referido no início da partida, a maior profundidade da equipa do Benfica. O Benfica tem 26 pontos vindos do banco, portanto, de jogadores que não começaram de suplentes. O Galitos tem apenas 9 pontos vindos de jogadores do banco. Quando Cedric Kizem volta a ser ele, e agora o roubo de bola de Dominic Lee, volta Cedric Kizem, tentava mais um triplo. Mas voltou há pouco a ser Cedric Kizem o marcador de serviço para o Galitos, mais um triplo para o base do Galitos, volta a reduzir a diferença. Mas uma concretização espetacular para Nuno Oliveira. Grande concretização para Nuno Oliveira, em desequilíbrio. Temos ali a penetração pelo meio dos defensores do Galitos, a sofrer a falta de Régio Moura, e já em queda, mesmo assim a conseguir concretizar, ali um lançamento em desequilíbrio. Muito bem, Nuno Oliveira a manter o controle da bola. Não desperdiça da linha de lance livre, e voltam a ser 11 os pontos de vantagem para o Benfica. Estamos já nos 2 minutos finais do período, 56-67, com 1:24 para jogar. Apenas para lançar, boa, um passe, boa assistência de Cedric Kizem. O Benfica estava a ter uma boa posse de bola defensiva, estava o Galitos a trocar a bola ali pelo perímetro, mas sem conseguir atacar a defesa, e depois no último minuto ali uma desatenção defensiva a deixarem Dominic Lee cortar para o cesto e a não fecharem aquela linha de passe. O Oliveira continua. Nuno Oliveira, que tem já 15 pontos, este foi o 15º ponto de Nuno Oliveira. E falta de Carlos Andrade. E Carlos Andrade a não concordar com a decisão do árbitro. Ali ficam ali muitas dúvidas se Carlos Andrade terá tocado apenas na bola, provavelmente terá também contactado com o jogador, portanto saiu falta pessoal, a segunda falta do jogador do Benfica. Carlos Andrade, que tem uma produção discreta até ao momento, tem apenas 2 pontos marcados e 1 ressalto, mas que Carmona tem contributos que muitas vezes não aparecem na estatística, como esta aparece na estatística, um grande passe de Carlos Andrade. Esta vai aparecer na estatística como assistência,
mas não fica na estatística a nota artística, aquele passe pelo meio das pernas para o triplo de Tomás Barroso. Tomás Barroso com este triplo dá a maior vantagem na partida ao Benfica, 12 pontos, reduz no último segundo o Dominique Lee. Último lançamento deste período, mesmo sobre a buzina do tempo de jogo. Aqui a última jogada do período, Carlos Andrade ainda tentou ir lá tirar aquela bola do cesto, mas já não chegou a tempo, a bola entrou mesmo e chegamos ao final do terceiro período com 10 pontos de vantagem para o Benfica, 62-52. Pontos então de vantagem para a equipa forasteira. O Benfica tenta aqui carimbar a passagem às meias finais da Liga Placar. O Benfica que vence por 2-0 esta eliminatória, tenta aqui a sua terceira vitória e a passagem às meias finais. O Galitos tenta manter a sua época viva, tenta reduzir a diferença, tenta fazer o 2-1 e forçar o jogo 4. Para já está mais bem encaminhado o Benfica. O Benfica com 10 minutos para jogar, à entrada para o último período com 10 pontos de vantagem. Tem muito trabalho o Galitos para fazer neste último período para conseguir recuperar desta desvantagem. O Galitos esteve melhor no aspecto do jogo que dizíamos que o Galitos tinha que melhorar. Ao intervalo dissemos que os jogadores do Barreiro, da equipa do Barreiro, precisavam de atacar mais o cesto, de conseguir se equilibrar mais a defesa do Benfica, conseguir provocar ajudas defensivas e rotações defensivas no Benfica. O Galitos conseguiu isso algumas vezes, conseguiu atacar mais o cesto. No entanto, o Benfica também esteve acertado, o Benfica continuou acertado nas áreas perto do cesto e ainda somou a isso um acerto também nos lançamentos de 3 pontos, conseguiu alguns lançamentos triplos neste período e conseguiu aumentar a vantagem que era de 6 ao intervalo. Conseguiu estender essa vantagem para os 10 pontos então neste terceiro parcial. Vamos ver então se consegue a equipa da casa recuperar esta desvantagem e forçar o jogo 4, ou se o Benfica confirma esta vantagem e passa então, fecha a eliminatória hoje. No outro jogo que está a ser disputado a esta hora, que está perto do fim já, o outro jogo desta primeira ronda, estamos já com menos de 3 minutos, já estamos muito perto do fim desse jogo em Ilhavo. O Ilhavo a receber o Porto, e a 2 minutos e 53 do final da partida, a vantagem é larga, muito larga, para o Futebol Clube do Porto, com 40 pontos de vantagem para o Porto, 57-97, fruto de um grande segundo período. O Porto teve um parcial de 35-6, não é engano, o Porto marcou 35 pontos no segundo período, sofreu apenas 6, 29 pontos de vantagem nesse segundo período, quase praticamente a selar a partida. E o Porto então vai perdão, o Porto vai vencer o jogo 3 e fechar a eliminatória, vai ser a primeira equipa apurada para as meias finais, onde poderá enfrentar então esta equipa do Benfica. O Benfica, se vencer aqui hoje, passará também às meias finais e teremos um duelo Benfica-Porto nessas meias finais, segundo e terceiro da fase regular da Liga Placar, mas não nos vamos já adiantar a essa eliminatória. Vamos para já, o Benfica tem ainda que fechar este jogo,
antes de pensar numa possível eliminatória, numa possível meia-final com o Porto. Para já começou bem e aumentou a diferença para 12 pontos. Falta de Regi Moore, a equipa de arbitragem a manter o critério de há pouco. Regi Moore não tentou jogar a bola, fez a falta apenas para parar a progressão de Daniel Pitts. E Pedro Rodrigues, ali o árbitro que estava ali junto àquela jogada, a assinalar a falta antidesportiva. Falta antidesportiva que, tal como há pouco, dá direito a dois lances livres para Damir Pitts e posse de bola. Regi Moore tenta aqui argumentar com Pedro Rodrigues, a dizer que eventualmente terá muitas vezes este critério da falta de desportiva às vezes deixa algumas dúvidas, porque, e agora Regi Moore poderá estar a argumentar isso, porque Damir Pitts não ia isolado para o cesto. Quando um jogador vai isolado, não tem nenhum defensor à sua frente, tem o caminho aberto para o cesto e sofre este tipo de faltas, é assinalada normalmente falta antidesportiva. Não era o caso. Damir Pitts estavam já vários jogadores do Benfica e do Galitos no ataque. Damir Pitts vinha de trás, estava a transportar a bola para o ataque, portanto não era uma situação de contra-ataque. No entanto, como Regi Moore não tocou na bola, os árbitros consideraram na mesma falta antidesportiva. E agora foi Tomás Barroso, vimos aqui a repetição, mais uma boa penetração, mais uma vez um passo do Benfica a entrar em drible pela defesa do Galitos e a conseguir ir até ao fim e ainda por cima para mais uma concretização, e mais uma concretização com falta. São as piores notícias possíveis para o Galitos, que sofre sexto, que faz falta e mesmo assim sofre sexto, portanto possível jogada de 3 pontos para o Benfica. O Benfica que estende a diferença para 16 pontos, parcial de 6-0 para começar este quarto período. Era de 10 a vantagem do Benfica, agora é de 16. André Martins a parar, volta a parar a partida para tentar parar este parcial do Benfica. O Galitos ainda não conseguiu marcar qualquer ponto neste período. E agora começa a faltar tempo à equipa do Galitos, 16 pontos de desvantagem, 8-22 ainda é muito tempo, e isto é um lugar comum em basquetebol, mas é um lugar comum por alguma razão, é um lugar comum porque de facto é muito tempo em basquetebol e é possível recuperar estes 17 pontos de desvantagem. Neste momento são mais do que possíveis, mais do que recuperáveis em 8 minutos de jogo, mas terá o Galitos que fazer uns minutos finais muito bons se quer conseguir essa recuperação. Agora abranda o ritmo de jogo Damir Pitts, e esta é outra evidência. Agora o Benfica, com o tempo a seu favor, vai com certeza procurar baixar o ritmo de jogo, com certeza vai procurar ataques mais longos e situações de lançamento mais longe, mais à frente no tempo de ataque, nos últimos segundos dos 24 segundos que tem para atacar. O Galitos, por sua vez, procurará com certeza lançamentos mais rápidos, ataques mais curtos, e o Galitos a precisar de pontos rapidamente. Sérgio Kizem a tentar explorar ali a troca defensiva de Todic, excelente finta de lançamento e uma boa concretização com a mão direita. Finta de lançamento a enganar completamente Todic. Todic que caiu na finta, saltou e depois Sérgio Kizem a rodar e a lançar do outro lado.
Agora é Damir Pitts que vai para a jogada individual. Não conseguiu acertar, mas acabou por ser uma assistência involuntária para Carlos Andrade. O lançamento de Damir Pitts saiu muito ao lado, a bola passou completamente o aro, mas acabou por sobrar do lado contrário. Estava Carlos Andrade que apanhou aquela bola e concretizou a tapinha. Parece que Damir Pitts foi excluído após aquele lançamento falhado. Damir Pitts ficou ali a protestar, a pedir uma falta, ficou ali a queixar-se junto do árbitro que tinha sofrido falta. O árbitro a expulsá-lo, a considerar que Damir Pitts foi longe demais nos protestos, a averbar-lhe falta técnica e a excluí-lo da partida. Temos então expulsão da partida para o base do Benfica, Damir Pitts. Ver se aproveita o Galitos este momento de alguma tensão, este momento da expulsão do jogador do Benfica. Vamos ver se o Galitos é de procurar agora uma pressão campo inteiro, a estender a sua defesa a todo o campo, a procurar, por um lado a forçar, por outro a procurar aproveitar alguma eventual desconcentração do Benfica. Damir Pitts era o base que estava em campo, era o jogador que estava que era responsável por transportar a bola, organizar o ataque, e o Galitos a tentar aproveitar a sua saída para forçar ali algum erro, mas para já responde muito bem o Benfica. Mais um excelente passe de Carlos Andrade. Carlos Andrade ali a sofrer o 2 contra 1 e depois a fazer um bom passe, um passe ali para Raven Barber, que cortou mais uma vez ali pelo meio do garrafão a receber para mais um lançamento perto do sexto. Tem tido muitas dificuldades a defesa do Galitos em fechar ali a área pintada, em conseguir impedir aquelas movimentações dos jogadores interiores do Benfica. Mais uma assistência para Carlos Andrade. E estes pormenores de Carlos Andrade são aqueles pormenores que nós falámos há pouco, que não aparecem na estatística. Estes passos muito inteligentes, o jogador do Benfica a ler a defesa, a ver de onde é que vem a ajuda defensiva, a ver onde é que está o jogador livre e a colocar a bola cirurgicamente no jogador que fica livre. Já é a terceira assistência nesta segunda parte. Tivemos há pouco aquela assistência pelo meio das pernas, há pouco o passe para Raven Barber e agora este toque, Carlos Andrade a receber a bola e a soltá-la imediatamente para Tomás Barroso. Muito inteligente Carlos Andrade a saber sempre onde está o jogador livre, e esta leitura de jogo não aparece na estatística, mas é reconhecida por quem gosta de basquetebol, por quem vê basquetebol. Esta qualidade de Carlos Andrade é seguramente reconhecida. A vantagem do Benfica, entretanto, já chegou aos 19 pontos. Nuno Oliveira a encontrar Todits. Todits não acerta ao triplo, mas Nuno Oliveira a conquistar o ressalto ofensivo. Nova oportunidade. E mais uma possível jogada de 3 pontos. Nuno Oliveira agora com alguma dificuldade ali a forçar a penetração, ali a conseguir conquistar espaço à força.
Não estava fácil, não conseguiu ultrapassar Henrique Piedade em drible, mas depois Nuno Oliveira é um base muito forte fisicamente, é um jogador exterior que não sendo o base mais rápido, é muito bom e também muito inteligente a explorar estes contactos. Ele joga muito bem com o corpo e utiliza muito bem o corpo para conquistar espaço para lançar, e agora foi isso mesmo que fez, conseguiu conquistar espaço para o lançamento, sofreu falta e depois completou a jogada de 3 pontos da linha de lance livre. Nuno Oliveira que chega aos 20 pontos, aliás passou os 20 pontos, 21 pontos para Nuno Oliveira, grande partida para o base do Benfica, 21 pontos, 3 ressaltos e 2 assistências, ele que é o melhor marcador da partida. Tomás Barroso também está a assinar uma grande exibição, tem 18 pontos, é o segundo melhor marcador do Benfica, tem 18 pontos marcados, tem 5 triplos concretizados em 6 tentados, 83%, e agora um roubo de bola de Tomás Barroso. O passe saiu um bocadinho desviado, não foi um passe muito acertado, a bola saiu muito para trás de Nuno Oliveira. Tomás Barroso está a sentir a mão quente, agora a forçar um bocadinho o lançamento, isto também é algo que os atiradores gostam de fazer, quando estão com a mão quente gostam de testar a temperatura e fazer ali às vezes uns lançamentos mais forçados, e às vezes quando se está em dia assim estes lançamentos caem. Este não caiu, mas Tomás Barroso está com um excelente aproveitamento, tem 5 triplos marcados já na partida. Todic, este que tentava ir até ao fim, mas viu o seu lançamento desarmado, também está a fazer uma boa partida, tem 13 pontos, 7 ressaltos e 3 assistências, bem como o Raven Barber, os mesmos 13 pontos e 3 ressaltos. Portanto, os dois jogadores dos dois jogadores interiores do Benfica, Todic aqui mais 2 pontos, 15 pontos para a sua conta pessoal. Portanto, dois jogadores interiores e dois jogadores exteriores do Benfica. A assegurarem a maioria dos pontos. Isto reflete aquilo que tem sido o ataque do Benfica. O Benfica tem procurado iniciar muitos dos seus ataques a partir do interior. Ora para finalizações no interior, ora para assistências para jogadores no perímetro, e reflexo disso temos dois dos seus bases com os melhores marcadores, são os dois bases, Nuno Oliveira e Tomás Barroso, e depois os seus dois postes, Todic e Raven Barber, também já com mais de 10 pontos, 15 para Todic, 13 para Raven Barber. Aproximamos-nos do final da partida, pouco mais de 3 minutos para jogar, 3 minutos e 12 para o final deste quarto período e para o final deste encontro. A vantagem do Benfica é de 23 pontos, muito difícil a vida do Galitos, muito difícil já a recuperação. O Benfica bem encaminhado para vencer este jogo 3 e vencer esta eliminatória, juntar-se ao Porto nas meias finais da Liga Placar. E fica bem encaminhado para marcar um duelo com o Porto na meia final. O Porto que venceu o jogo 3, entretanto já terminou a partida em Ilhavo. O Porto venceu, vitória larga do Porto, 57-101, frente ao Iliabo, o Porto a fechar então a sua eliminatória, 3-0 para o Porto, que apura-se para as meias finais. O Benfica está também perto de conseguir o mesmo, se apurar para as meias finais, vence por 21, agora 22 com este lance livre de Carlos Andrade.
segundo lance livre concretizado, o sétimo ponto de Carlos Andrade. Carlos Andrade que tem 7 pontos, 2 ressaltos. Aqui é na estatística, tem apenas 2 assistências. Na estatística oficial do jogo aparecem-nos apenas aqui 2 assistências de Carlos Andrade, mas este dado não pode estar, está seguramente incorreto. Nós lembramos-nos pelo menos de 3 passes, já fizemos referência aos 3 grandes passes que Carlos Andrade fez, portanto pelo menos 3 assistências. Agora uma jogada infantil, Raven Barba tinha a bola controlada, ou parecia ter a bola controlada, tinha ali 3 jogadores do Benfica livres e ele acaba por atirar a bola para onde não havia nenhum jogador do Benfica. O Benfica que entretanto aproveita para rodar a sua equipa. No Benfica entrou o jovem Rafael Lisboa, o número 28, um jovem que tem um nome pesado nas costas, e não é por acaso. Rafael Lisboa é filho de Carlos Lisboa, esse histórico jogador do Benfica, histórico jogador do basquetebol português, um dos melhores, se não mesmo o melhor, porventura o melhor basquetebolista nacional de todos os tempos. Rafael Lisboa é seu filho, jovem de 18 anos, faz aqui a sua estreia e quase que se estreia da melhor forma. Este triplo esteve perto de entrar. Ele que faz então aqui a sua estreia nesta partida, conquistou aqui uma falta, ele que tentou o lançamento triplo, depois o lançamento não entrou, mas ele conquistou, acabou por recuperar a bola, e à segunda tentou a penetração, sofreu falta, vai então para a linha de lance livre para procurar colocar o seu nome também na estatística deste jogo, procurar também marcar pontos neste jogo. Do lado do Benfica, apenas Cláudio Fonseca ainda não foi utilizado. Cláudio Fonseca é o único jogador que ainda não foi utilizado do lado do Benfica. E está Rafael Lisboa a colocar o seu nome na ficha de jogo. Primeiro ponto para o jovem base do Benfica. E a não desperdiçar também o segundo. 25 pontos de vantagem para o Benfica quando estamos à beira dos 2 minutos. Entramos agora nos últimos 2 minutos da partida. A vitória já não vai seguramente fugir ao Benfica. 25 pontos de vantagem. Mais um desarme de lançamento para Raven Barber. Excelente ajuda defensiva. Van Barban a negar o lançamento de Daniel Machado. Mais um roubo de bola para Tomás Barroso, a interceptar aquele passe ali na reposição de bola, o passe de Diogo Ventura, muito arriscado. Ele não tinha ali a linha de passe completamente aberta, mas já estava também pressionado pelo tempo, pelos 5 segundos que o jogador tem para colocar a bola dentro de campo. Bom passe de Tomás Barroso para Nicolás dos Santos. Nicolás dos Santos que era o único jogador que ainda não tinha marcado. Dos jogadores do Benfica utilizados, era o único que ainda não se tinha estreado na marcação de pontos. Consegue aqui os seus primeiros 2 pontos. E os 10 jogadores utilizados pelo Benfica, já todos marcaram pontos, portanto 10 jogadores utilizados pelo Benfica e 10 jogadores a conseguirem marcar pontos. Do lado do Galitos também já André Martins também já roda a sua equipa, já colocou alguns dos jogadores menos utilizados, alguns dos seus jovens, o número 13, o Rubinho Mendes, o número 3, o jovem Marcos Costa, jovem de apenas 18 anos, um jovem da formação do Galitos. O número 10 também, o Rafael Guerreiro,
André Martins, Ricardo Guerreiro, aliás, peço desculpa, Ricardo Guerreiro, jovens da formação do Galitos, que André Martins aproveita aqui para colocar em campo e para dar também alguns minutos de jogo, um prémio também para estes jovens que estiveram na equipa do Galitos nesta temporada, a terem aqui a oportunidade de jogar alguns minutos nesta que é a despedida do Galitos. A temporada do Galitos chega assim aqui ao fim. O Benfica vai vencer mesmo esta partida, estamos já nos segundos finais. O Benfica já não vai atacar, chegamos até ao final da partida. Resultado final, resultado fica para a história, 71-98, 27 pontos de vantagem, vitória para o Benfica. Benfica que vence a eliminatória por 3-0 e carimba a passagem às meias finais da Liga Placar. O Galitos despede-se desta temporada, está eliminado, acaba aqui a época do Galitos. Esperemos que tenham gostado desta partida, esperemos que continuem a acompanhar o basquetebol nacional, que continuem a ver as transmissões, as próximas transmissões na Bola TV desta Liga Placar. Em nome de toda a equipa da Bola TV, resta-me agradecer a todos os que nos acompanharam. Despedimos, até uma próxima oportunidade e bons textos.